Nossa, não dá não. Não adianta nem dar. Cadê o meu barulho aqui? Só moto. Os impostores! Os impostores! É nóis, vida louca! Tchau, mano! Falou. Boa! Ué, qual é que eu não seguro a moto? Vamos? Hã? Foi cedo? Foi lá naquele bar novo que fez as casinhas. Vamos? Vamos subir direto. Meus parceiros. Esqueci o nome dele. É só ir direto. Ele já é o Fabinho da Hornet. Forte demais, ô. Oh.